Estamos aqui com mais um vídeo do canal Lucas Gameplayer. E adivinha, eu estou trazendo mais um mapa de Skywars. Oi. Eu não. Galera, vamos entrar. Ai, tá bugado. Tô bugado. Tá usando um hacker. Você viu, galera? Você viu ali, né, galera? Tão usando um hacker, ó. Você viu? O cara ali tá voando, galera. Você viu, né? Tá usando um hacker. Ah, server. Por que você autorizou isso, velho? Ah, vou chegar um dia com um hacker. Com um hacker também, galera. Morte tomando itens, galera. Vou passar pro criativo e pegar um diamante full diamante. Ô, louco! O que eu fiz? O que eu fiz pra me vencer a partida? Mata tio. Falhou! Eu pensei que ele já tinha morrido. Galera, eu vi o carinha lá caindo, eu pensei que era ele, galera. Vamos embora, oba. Bem, galera, vamos aqui para esperar chegar mais gente. Só falta mais um carinha. Tá se achando, né? Começa logo, merda. Começou. Quem já me matou? Quem aqui? Batendo um nisso, ninguém. Ah, tio, será que ele vai me matar ainda, velho? Ah, tio, ainda se achando, né? É, galera, ele me matou mesmo, né? Ah, vamos ver quanto de coin que eu tô, galera. Barra coins. Galera, vou dar uma pausada aqui e já volto. Bem, galera, voltei. E vamos aqui. Não, parei, vou parar. Aqui. Nossa, galera, vocês perceberam no chat, galera, que os caras ficam todos xingando, galera. Um mandou FDP, depois xingou um outro lá de gay. Xingou o outro ladinho. Não! Você viu, galera? O bloco bugou, galera. Não valeu. Vocês perceberam? Vocês estão de prova. Olha lá, o bloco bugou, galera. Vocês viram, né? Vocês viram, né, galera? O bloco bugou, né? Vocês viram? Vocês estão de prova, né? Viado não sabe jogar. Não, sua mãe não sabe jogar. Olha lá. Vai! Corre! Bloco não buga. Não! Ah, bugou. Isso não valeu. Então, galera, vocês viram, né? Eu sou ruim mesmo, né? Que bugou nada, não, né? Vai vendo. Tá pega, carinha feia. E a mococa. A mococa aí, ó. Vai, quem é mococa? E a mococa? Vamos entrar em mais uma partida. Tá, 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 tá. Tá, tá, tá. Eita. Não, minha armadura. Não, minha armadura. Que delícia, um time, galera. Meu Deus.
Oi. Tá bom. Beleza, então, galera. Então, esse foi o vídeo de hoje, galera. Se gostaram, deixa um gostei. Valeu, falou e tchau. Não esqueça de avaliar o vídeo, tá?